Assim como o cervo brama pelas correntes das águas, assim suspira a minha alma por ti, ó Deus. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando entrarei e me apresentarei ante a face de Deus? As minhas lágrimas têm sido o meu alimento de dia e de noite, enquanto me dizem continuamente: onde está o teu Deus? Quando me lembro disto, derramo a minha alma dentro de mim, pois eu havia ido com a multidão. Fui com eles à casa de Deus, com voz de alegria e louvor, com a multidão que festejava. Por que estás abatida, ó minha alma? E por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei pela salvação da sua face. Ó meu Deus, dentro de mim a minha alma está abatida. Portanto lembro-me de ti desde a terra do Jordão e desde o Hermon, desde o monte Mizar. Um abismo chama outro abismo, ao ruído das tuas catadupas. Todas as tuas ondas e vagas têm passado sobre mim. Contudo, o Senhor mandará de dia a sua misericórdia, e de noite a sua canção estará comigo, uma oração ao Deus da minha vida. Direi a Deus, a minha rocha: por que te esqueceste de mim? Por que vou andando entristecido por causa da opressão do inimigo? Como com ferida mortal em meus ossos, me afrontam os meus adversários, quando todo o dia me dizem: onde está o teu Deus? Por que estás abatida, ó minha alma, e por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Ele é a salvação do meu rosto e o meu Deus. Faze-me justiça, ó Deus, e pleiteia a minha causa contra a nação ímpia. Livra-me do homem fraudulento e injusto, pois tu és o Deus da minha fortaleza. Por que me rejeitas? Por que vou andando lamentando? Por causa da opressão do inimigo? Envia a tua luz e a tua verdade, para que me guiem e me levem ao teu santo monte e aos teus tabernáculos. Então irei ao altar de Deus, ao Deus da minha alegria e do meu regozijo, e com harpa te louvarei, ó Deus, Deus meu. Por que estás abatida, ó minha alma, e por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Ele é a salvação da minha face e o meu Deus. Ouvimos, ó Deus, com os nossos ouvidos, e nossos pais nos têm contado o que fizeste em seus dias, nos tempos da antiguidade. Como expulsaste os gentios com a tua mão e plantaste nossos pais. Como afligiste os povos e os lançaste fora. Pois não conquistaram a terra pela sua espada, nem o seu braço os salvou, mas a tua destra, o teu braço e a luz do teu rosto, porquanto te agradaste deles. Tu és o meu rei, ó Deus, ordena salvações para Jacó. Por ti venceremos os nossos inimigos. Pelo teu nome pisaremos os que se levantam contra nós. Pois eu não confiarei no meu arco, nem a minha espada me salvará. Mas tu nos salvaste dos nossos inimigos e confundiste os que nos odiavam. Em Deus nos gloriamos todo o dia e louvamos o teu nome eternamente. Mas agora tu nos rejeitaste e nos confundiste, e não sais com os nossos exércitos. Tu nos fazes retirar-nos do inimigo, e os que nos odeiam tomam para si o despojo. Tudo isto nos sobreveio. Contudo, não nos esquecemos de ti, nem nos havemos portado falsamente contra o teu conserto. Desperta, porque dormes, Senhor. Acorda. Não nos rejeites para sempre. Levanta-te para nosso auxílio e resgata-nos por amor das tuas misericórdias. O meu coração ferve com palavras boas. Falo do que tenho feito no tocante ao rei. A minha língua é como a pena de um escriba destro. Tu és mais formoso do que os filhos dos homens. A graça se derramou em teus lábios. Por isso Deus te abençoou para sempre. Cinge a tua espada à coxa, ó valente, com a tua glória e a tua majestade. E neste teu esplendor, prospera, cavalga por causa da verdade, da mansidão e da justiça. E a tua destra te ensinará coisas terríveis. O teu trono, ó Deus, é eterno e perpétuo. O cetro do teu reino é um cetro de equidade. Amaste a justiça e odiaste a impiedade. Por isso Deus, o teu Deus, te ungiu com óleo de alegria mais do que aos teus companheiros. Todas as tuas vestes cheiram a mirra, aloés e cássia. Desde os palácios de marfim te alegram os instrumentos de cordas. Ouça, filha, e olha, e inclina os teus ouvidos. Esquece-te do teu povo e da casa de teu pai. Assim o rei desejará a tua formosura,
pois ele é teu Senhor. Adora-o. Em lugar de teus pais estarão teus filhos. Fá-los-ás príncipes sobre toda a terra. Lembrar-me-ei do teu nome de geração em geração. Por isso, os povos te louvarão eternamente. Permaneça agora em silêncio. Deixe a alma repousar, que a sede se transforme em confiança e que o som da chuva conduza suavemente ao descanso. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que desolações tem feito na terra. Ele faz cessar as guerras até aos confins da terra, quebra o arco e corta a lança, queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Batei palmas, todos os povos. Celebrai a Deus com voz de triunfo. Porque o Senhor Altíssimo é tremendo e Rei grande sobre toda a terra. Ele nos submeterá aos povos e porá as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou. Deus subiu com júbilo, o Senhor ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei, cantai louvores. Porque Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com entendimento. Deus reina sobre as nações. Deus se assenta sobre o trono da sua santidade. Os príncipes dos povos se reúnem ao povo do Deus de Abraão, porque os escudos da terra pertencem a Deus. Ele é sumamente exaltado. Grande é o Senhor e muito digno de louvor na cidade do nosso Deus, no seu Monte Santo. Formoso de sítio e alegria de toda a terra é o Monte Sião, a banda do norte, a cidade do grande rei. Deus é conhecido nos seus palácios como um alto refúgio, porque eis que os reis se ajuntaram, eles passaram juntos, viram-no e ficaram maravilhados, ficaram assombrados e fugiram. Tremor ali os tomou, e dores, como de mulher de parto. Como quando com vento oriental quebras as naus de Tarsis. Como o ouvimos, assim o vimos na cidade do Senhor dos Exércitos, na cidade do nosso Deus. Deus a confirmará para sempre. Lembramo-nos, ó Deus, da tua benignidade no meio do teu templo. Como é o teu nome, ó Deus, assim é o teu louvor, até aos confins da terra. A tua mão direita está cheia de justiça. Alegra-se o monte Sião. Regozijam-se as filhas de Judá por causa dos teus juízos. Rodeai Sião, percorrei-a, contai as suas torres. Considerai atentamente os seus antemuros e observai os seus palácios, para que o conteis à geração seguinte. Porque este Deus é o nosso Deus para todo o sempre. Ele será nosso guia até a morte. Ouvi isto, todos os povos. Escutai, todos os moradores do mundo, assim pobres como ricos, assim pequenos como grandes. A minha boca falará da sabedoria. A meditação do meu coração será de entendimento. Inclinarei os meus ouvidos a uma parábola. Decifrarei o meu enigma ao som da harpa. Por que temerei eu nos dias maus, quando a iniquidade dos que me cercam me envolver? Aqueles que confiam na sua fazenda e se gloriam na abundância das suas riquezas, nenhum deles pode de modo algum remir a seu irmão ou dar a Deus resgate por ele. Porque a redenção da alma é caríssima e cessará para sempre, para que continue a viver perpetuamente e não veja corrupção. Porque vê-se morrerem os sábios, do mesmo modo perecem o louco e o bruto, e deixam a outros as suas riquezas. O seu pensamento íntimo é que as suas casas durarão para sempre, mas o homem que está em honra não permanece. É semelhante aos animais que perecem, mas Deus remirá a minha alma do poder da sepultura, pois me receberá. Não temas quando alguém se fizer rico,
quando a glória da sua casa se engrandecer. Porque quando morrer, nada levará consigo. A sua glória não descerá após ele. O homem que está em honra e não tem entendimento é semelhante aos animais que perecem. Permaneça agora em quietude. Deixe que estas palavras se acomodem lentamente. Que a confiança substitua o medo. E que o som da chuva leve o coração ao descanso profundo. O Deus poderoso, o Senhor, falou e chamou a terra desde o nascente do sol até ao poente. Desde Sião, a perfeição da formosura, resplandeceu Deus. Virá o nosso Deus e não se calará. Adiante dele, um fogo devorador, e ao redor dele grande tormenta. Do alto chamará os céus e a terra, para julgar o seu povo. Congregai os meus santos, aqueles que fizeram comigo aliança por meio de sacrifícios. E os céus anunciarão a sua justiça, pois Deus mesmo é o juiz. Ouve, povo meu, e eu falarei, ó Israel, e eu protestarei contra ti. Eu sou Deus, o teu Deus. Não te repreenderei pelos teus sacrifícios, nem pelos teus holocaustos que continuamente estão perante mim. Porque meu é todo animal da selva, e as alimárias sobre milhares de montanhas. Conheço todas as aves dos montes, e minhas são todas as feras do campo. Se eu tivesse fome, não todiria, pois meu é o mundo e a sua plenitude. Oferece a Deus sacrifício de louvor e paga ao Altíssimo os teus votos. Invoca-me no dia da angústia, eu te livrarei, e tu me glorificarás. Mas ao ímpio diz Deus, que tens tu que recitar os meus estatutos e tomar a minha aliança na tua boca, pois aborreces a correção e lanças as minhas palavras para detrás de ti? Entendai agora isto, vós que vos esqueceis de Deus, para que eu vos não despedace, sem haver quem vos livre. Quem oferece sacrifício de louvor me glorificará, e aquele que ordena o seu caminho mostrarei a salvação de Deus. Tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade. Apaga as minhas transgressões, segundo a multidão das tuas misericórdias. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado. Porque eu conheço as minhas transgressões, e o meu pecado está sempre diante de mim. Pequei contra ti somente, e fiz o que é mal aos teus olhos, para que sejas justificado quando falares e puro quando julgares. Cria em mim, ó Deus, um coração puro, e renova em mim um espírito reto. Não me lances fora da tua presença, e não retires de mim o teu Espírito Santo. Torna a dar-me a alegria da tua salvação, e sustém-me com um espírito voluntário. Os sacrifícios agradáveis a Deus são o espírito quebrantado. Um coração quebrantado e contrito não desprezarás, ó Deus. Faze bem a Sião, segundo a tua boa vontade. Edifica os muros de Jerusalém. Por que te glorias na maldade, ó poderoso? A benignidade de Deus dura continuamente. A tua língua intenta o mal, como navalha afiada, tramando enganos. Amas o mal mais do que o bem, e a mentira mais do que a verdade. Mas Deus te destruirá para sempre, arrebatar-te-á e arrancar-te-á da tua tenda, e te desarraigará da terra dos viventes. Mas eu sou como a oliveira verde na casa de Deus. Confio na misericórdia de Deus para todo o sempre. Louvarei para sempre, porque tu o fizeste, e esperarei no teu nome, porque é bom diante dos teus santos. Disse o nécio no seu coração, não há Deus. Corromperam-se e fizeram-se abomináveis, não há quem faça o bem. Deus olhou desde os céus para os filhos dos homens, para ver se havia algum que tivesse entendimento e buscasse a Deus. Todos se desviaram, juntamente se fizeram imundos. Não há quem faça o bem, não há sequer um. Ó, se de Sião tivera já vindo a salvação de Israel. Quando Deus fizer voltar os cativos do seu povo, então se regozijará Jacó e se alegrará Israel. Salva-me, ó Deus, pelo teu nome, e faze-me justiça pelo teu poder. Ouve a minha oração, ó Deus. Inclina os teus ouvidos às palavras da minha boca, porque estrangeiros se levantam contra mim e tiranos procuram a minha vida. Não tem posto Deus perante os seus olhos. Eis que Deus é o meu ajudador. O Senhor está com aqueles que sustêm a minha alma. Ele retribuirá o mal aos meus inimigos, destrói-os na tua verdade. Eu te oferecerei sacrifício voluntário,
Louvarei o teu nome, Senhor, porque é bom, porque me livrou de toda angústia, e os meus olhos viram cumprido o meu desejo sobre os meus inimigos. Permaneça agora em silêncio. Respire profundamente. Que o arrependimento se transforme em paz, e que a confiança em Deus conduza suavemente ao descanso da noite. Dá ouvidos, ó Deus, à minha oração, e não te escondas da minha súplica. Atende-me e ouve-me. Ando vagueando no meu lamento e estou perturbado, por causa da voz do inimigo e da opressão do ímpio, pois lançam sobre mim a iniquidade e com furor me odeiam. O meu coração está dolorido dentro de mim, e terrores de morte caíram sobre mim. Temor e tremor vieram sobre mim, e o horror me cobriu. E eu disse: quem me dera asas como de pomba? Então voaria e estaria em descanso. Eis que fugiria para longe e ficaria no deserto. Apresso-me a escapar do vento tempestuoso e da tempestade. Destrói, Senhor, e confunde as suas línguas, pois tenho visto violência e contenda na cidade. Quanto a mim, clamarei a Deus e o Senhor me salvará. À tarde e pela manhã e ao meio-dia, orarei e clamarei, e Ele ouvirá a minha voz. Entrega o teu caminho ao Senhor e confia nele. Ele tudo fará. Lança o teu cuidado sobre o Senhor e Ele te susterá. Nunca permitirá que o justo seja abalado. Tem misericórdia de mim, ó Deus, porque o homem procura devorar-me. Pelejando todo o dia me oprime. Os meus inimigos procuram devorar-me todo o dia, pois são muitos os que pelejam contra mim. No dia em que eu temer, hei de confiar em ti. Em Deus louvarei a sua palavra. Em Deus pus a minha confiança, e não temerei o que me possa fazer a carne. Tu contaste as minhas vagueações. Põe as minhas lágrimas no teu odre. Não estão elas no teu livro? Então voltarão para trás os meus inimigos, no dia em que eu clamar. Isto sei eu, porque Deus é por mim. Em Deus louvarei a palavra. No Senhor louvarei a palavra. Em Deus tenho posto a minha confiança. Não temerei o que me possa fazer o homem. Os teus votos estão sobre mim, ó Deus. Eu te renderei ações de graças. Pois tu livraste a minha alma da morte, não livraste os meus pés da queda, para que eu ande diante de Deus na luz dos viventes? Tem misericórdia de mim, ó Deus, tem misericórdia de mim, porque a minha alma confia em ti. E à sombra das tuas asas me abrigo, até que passem as calamidades. Clamarei ao Deus Altíssimo, ao Deus que por mim tudo executa. Ele enviará desde os céus e me salvará. Deus enviará a sua misericórdia e a sua verdade. O meu coração está firme, ó Deus. O meu coração está firme. Cantarei e louvarei. Desperta, ó glória minha. Desperta, saltério e harpa. Eu mesmo despertarei a alva. Louvar-te-ei entre os povos, Senhor. Cantar-te-ei louvores entre as nações. Pois a tua misericórdia é grande até aos céus, e a tua verdade até as nuvens. Exalta-te sobre os céus, ó Deus. Seja a tua glória sobre toda a terra. Livra-me dos meus inimigos, ó meu Deus. Defende-me daqueles que se levantam contra mim. Livra-me dos que praticam a iniquidade e salva-me dos homens sanguinários. Porque eis que armam ciladas a minha alma. Homens fortes se ajuntam contra mim. Sem transgressão minha ou pecado meu, ó Senhor. Mas tu, Senhor Deus dos exércitos, Deus de Israel, desperta para visitar todas as nações. Não tenhas piedade de nenhum dos ímpios traidores. Mas eu cantarei a tua força. Pela manhã louvarei com alegria a tua misericórdia, pois tu foste o meu alto refúgio e proteção no dia da minha angústia. A ti, ó minha fortaleza, cantarei louvores, porque Deus é a minha defesa, o Deus da minha misericórdia. Permaneça agora em silêncio. Entregue o peso do coração, que o cuidado se transforme em confiança e que o som da chuva conduza suavemente ao descanso profundo. Ó Deus, tu nos rejeitaste e nos dispersaste. A terra tremeu, abriu-se em fendas. Cura as suas brechas, porque ela vacila. Fizeste o teu povo experimentar duras provas. Deste-nos a beber vinho que nos fez cambalear. Mas levantaste um estandarte para os que te temem, para que fujam diante da verdade. Salva-nos com a tua mão direita e responde-nos, para que sejam libertos aqueles que amas. Deus falou na sua santidade. Exultarei, repartirei a terra.
Meu é o poder, meu é o domínio. Quem nos conduzirá à cidade forte? Quem nos levará à vitória? Não nos rejeitaste, ó Deus? Não sais mais com os nossos exércitos? Dá-nos ajuda contra o inimigo, pois inútil é o socorro humano. Com Deus faremos proezas, pois ele pisará os nossos adversários. Somente em Deus, ó minha alma, espera. Dele vem a minha salvação. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza. Jamais serei abalado. Até quando atacareis um homem, todos vós, como uma parede que se inclina, como um muro prestes a cair? Eles planejam derrubá-lo da sua dignidade. Amam a mentira. Com a boca abençoam, mas no íntimo amaldiçoam. Somente em Deus descansa, ó minha alma, porque dele vem a esperança. Ele é a minha rocha, a minha salvação, o meu alto refúgio. Confiai nele em todo tempo, ó povo. Derramai perante ele o vosso coração. Deus é o nosso refúgio. Os homens são apenas um sopro. Postos na balança, são mais leves que o vento. Não confieis na opressão, nem ponhais esperança naquilo que passa. O poder pertence a Deus. A misericórdia também. Ele retribui a cada um segundo as suas obras. Ouve, ó Deus, a minha voz na minha oração. Preserva a minha vida do terror do inimigo. Esconde-me do conselho secreto dos perversos, da conspiração dos que praticam a iniquidade. Eles afiam a língua como espada e apontam palavras amargas como flechas, para ferirem às escondidas o inocente, sem temor. Firmam-se em maus intentos, falam em armar laços ocultos, dizem, quem nos verá? Mas Deus lhes disparará a sua flecha, de repente serão feridos. A própria língua os fará cair. Todos os homens temerão e anunciarão a obra de Deus. Compreenderão o que ele fez. O justo se alegrará no Senhor, e nele confiará. E todos os retos de coração se gloriarão. A ti pertence o louvor, ó Deus, em Sião, e a ti se cumprirão os votos. Ó tu que ouves a oração, a ti virá toda a carne. As iniquidades prevalecem contra nós, mas tu perdoas as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele que escolhes e fazes chegar a ti, para que habite nos teus átrios. Seremos satisfeitos com a bondade da tua casa, com a santidade do teu templo. Com coisas tremendas em justiça nos respondes, ó Deus da nossa salvação, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu firmaste os montes com o teu poder, cingido de fortaleza. Tu acalmas o bramido dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. Os que habitam nos confins da terra temem os teus sinais. Tu fazes exultar as saídas da manhã e da tarde. Visitaste a terra e a regaste. Tu a enriqueces abundantemente. O ribeiro de Deus está cheio de águas. Preparas o grão, pois assim a preparaste. Coroas o ano com a tua bondade, e os teus caminhos destilam fartura. Os pastos do deserto transbordam, e os outeiros se cingem de alegria. Os campos se cobrem de rebanhos, os vales se vestem de trigo. Eles exultam e cantam. Celebrai com júbilo a Deus, todos os moradores da terra. Cantai a glória do seu nome. Dizei a Deus, quão terríveis são as tuas obras. Toda a terra te adorará e cantará louvores ao teu nome. Vinde e vede as obras de Deus, terrível em feitos para com os filhos dos homens. Ele converteu o mar em terra seca e passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa eternamente pelo seu poder. Os seus olhos vigiam as nações. Bendizei, povos, ao nosso Deus, e fazei ouvir a voz do seu louvor. Ele conserva com vida a nossa alma e não permite que nossos pés vacilem. Pois tu, ó Deus, nos provaste. Tu nos refinaste como a prata é refinada. Fizeste-nos passar pelo fogo e pela água, mas nos trouxeste a um lugar de abundância. Virei à tua casa com holocaustos e te pagarei os meus votos, que os meus lábios pronunciaram quando eu estava em angústia. Vinde, ouvi, todos os que temeis a Deus, e contarei o que ele fez por minha alma. A ele clamei com a boca e foi exaltado com a minha língua. Se eu atender à iniquidade no meu coração, o Senhor não me ouvirá. Mas Deus certamente ouviu e atendeu a voz da minha oração. Bendito seja Deus, que não rejeitou a minha oração, nem afastou de mim a sua misericórdia. Levante-se Deus,
e sejam dispersos os seus inimigos. Fujam diante dele os que o odeiam. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome. Exultai diante daquele que cavalga sobre os céus. Pai dos órfãos e juiz das viúvas, é Deus na sua santa morada. Deus faz que o solitário viva em família e conduz os presos à prosperidade. O Deus de Israel dá força e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Salva-me, ó Deus, pois as águas entraram até a minha alma. Atolei-me em profundo lamaçal, onde não há firmeza. Entrei em águas profundas e a corrente me submerge. Estou cansado de clamar. A minha garganta se secou. Os meus olhos falham enquanto espero pelo meu Deus. Os que me odeiam sem causa são mais numerosos que os cabelos da minha cabeça. Restitui o que não roubei, e sofro afrontas por causa de ti, ó Deus. Tu conheces a minha insensatez e as minhas culpas não te são ocultas. Não sejam envergonhados por minha causa os que esperam em ti. O zelo da tua casa me consumiu, e as afrontas dos que te afrontam caíram sobre mim. Tornei-me estranho aos meus irmãos e desconhecido aos filhos da minha mãe. O opróbrio me quebrantou o coração, e estou cheio de tristeza. Esperei compaixão, mas não houve. Consoladores, mas não os achei. Deram-me fel por alimento, e na minha sede, deram-me vinagre para beber. Mas quanto a mim, a minha oração é para ti, Senhor, no tempo aceitável. Responde-me pela grandeza da tua misericórdia. Livra-me do lamaçal para que eu não me afunde. Não deixes que as águas profundas me cubram, nem que o abismo feche a sua boca sobre mim. O Senhor ouve os necessitados e não despreza os seus cativos. Louva-o, céus e terra, mares e tudo o que nele se move. Eu cantarei o nome de Deus com louvor e o engrandecerei com ações de graças. Em ti, Senhor, confio. Nunca seja eu confundido. Livra-me pela tua justiça e faze-me escapar. Inclina para mim os teus ouvidos e salva-me. Sê para mim uma rocha de refúgio, onde eu possa me recolher continuamente. Tu és a minha esperança, Senhor Deus, a minha confiança desde a juventude. Por ti tenho sido sustentado desde o ventre. Não me rejeites no tempo da velhice. Não me desampares quando as minhas forças se acabarem. Mas eu esperarei continuamente e te louvarei cada vez mais. A minha boca falará da tua justiça e da tua salvação todo o dia. Tu me fizeste passar por muitas angústias, mas ainda tornarás a dar-me vida e me tirarás das profundezas da terra. Aumentarás a minha grandeza e me consolarás novamente. Por isso, te louvarei com instrumentos, ó Deus da minha fidelidade. A minha língua falará da tua justiça todo o dia, porque foram envergonhados os que procuravam o meu mal. Concede ao rei, ó Deus, os teus juízos e a tua justiça ao filho do rei. Julgue ele o teu povo com justiça e os teus aflitos com equidade. Produzam os montes paz ao povo e os outeiros justiça. Defenda ele os aflitos do povo. Salve os filhos dos necessitados e esmague o opressor. Temer-te-ão enquanto durar o sol e a lua, por todas as gerações. Desça ele como chuva sobre a relva cortada, como chuveiros que regam a terra. Floresça em seus dias o justo, e haja abundância de paz enquanto durar a lua. Domine de mar a mar, e desde o rio até os confins da terra. Inclinem-se diante dele os habitantes do deserto, e os seus inimigos lambam o pó. Os reis de Tarsis e das ilhas tragam presentes. Os reis de Sabá e de Seba ofereçam dons. Todos os reis se prostrem diante dele, todas as nações o sirvam, porque ele livra ao necessitado que clama e ao aflito que não tem quem o ajude. Compadece-se do pobre e do necessitado e salva a alma dos indigentes. Resgata as suas vidas da opressão e da violência, e precioso é o sangue deles aos seus olhos. Viva o rei, e dê-se-lhe do ouro de Sabá. Ore-se continuamente por ele, e bendiga-se o seu nome todo o dia. Haja abundância de trigo na terra, até no cume dos montes. Agite-se o seu fruto como o Líbano, e das cidades floresçam os homens como a erva da terra. Permaneça o seu nome para sempre. Enquanto durar o sol, perdure a sua fama. Sejam benditas nele todas as nações, e chamem-no bem-aventurado.
Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, que só Ele faz maravilhas. Bendito seja para sempre o seu glorioso nome. Encha-se toda a terra da sua glória. Amém. Amém.